Senta aí nela. Pra que isso aqui? Seus filhos da mãe. O que aconteceu? Seus filhos da mãe. Ficou com saudade da filha. Filho da mãe. Tinham sequestrado minha perereca, cara. Te cuidava só pela perereca, te controlava na estrada, cara, pela perereca. E por isso que nós se perdemos, porque pela você... A geleia. Me roubaram a geleia lá em São João del Rei. Pô, cara, fiquei mal pela falta da geleia. Ele procurava em tudo quanto era estância. Mas nem vou prender mais a geleia. Se ela quiser, que vá com quem ela quiser agora. Foge nada. Agora que você recuperou, agora você tem que segurar com mais ainda. Melhor, Eu vou prender a geleia. Só faz 150 e eu pego. Pega a direita, a esquerda de novo. Já vai! Espera um pouco, pô! Tá vendo que tá impedido? Já vai! Tá vendo que tá impedido? Espera mais um pouquinho aí! Deixa o pé na bandeira! Ele tá morto até ele chegar aqui. Se liberar até ele chegar aqui. Todo mundo já foi, a moto dele parada ali. Caiu, ó. Carreta pro lado ali, agora estão com dois núcleos lá tentando tirar. Mas ninguém ferido. Que 2 horas, vai mais. O senhor acha que vai demorar muito a liberação do asfalto? Vai demorar bastante. Tem 2 murques ali erguidos ali, cara. Certo. Trancada a pista. A placa dos veículos se envolveu. Não dá pra ver a placa que o veículo tá atravessado contra o barranco. Não tem ninguém ferido. Tinha pessoas dentro do veículo em quantidade maior ou menor ao senhor? Não, cara, tá cheio de botijãozinho o veículo. Cheio de botijão.
E sal de bujãozinho de gás. É. O que mais o senhor quer saber? Ah, eu gostaria de saber assim, por que, que o senhor se envolveu no acidente, indo até lá e querendo fazer um levantamento do que aconteceu no acidente? Por que? Eu fui lá porque a sinalização da pista é muito perigosa e tem um pessoal meio querendo passar por cima, então a gente vai descer lá na frente para não correr risco. Você viu que os caras vêm muito rápido. O senhor está viajando há muito tempo? Vem da onde? Faz 40 horas que estou na estrada e... E o que você quer saber também? Ué, quer saber? Fala aí! Que tem problema de...